mudança. Aleluia! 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 Thank you.
cantar orando? Faça assim, esforço falo agora. Ô Celso! Thank you.
preparar a ganga. Thank you.
pesado. Thank you.
Tem que chegar mais para cima do passeio, tem que fazer tudo. Tem que chegar mais. Aqui está a senhora, ali na frente estava da neve. Tem que chegar para trás. Thank you.
Rodinha.
qual a contabilidade? Ah, nada ali! Ah, é tua vela? Oh.
Thank you.